Boa noite. A Polícia Militar faz uma operação ostensiva em 38 municípios da região. O objetivo é dar mais visibilidade ao trabalho da polícia e aumentar a sensação de segurança da população. As blitz começaram na noite da última sexta-feira e vão até a noite do domingo. São cerca de 350 policiais e 120 viaturas atuando nas 38 cidades da região de Campinas. A Polícia Militar ela vem realizando a operação, denominada assim, Operação Impacto Total, que visa proporcionar à população uma sensação de segurança maior, através da prevenção a delitos. Entre as ações estão a checagem de documentos e orientações aos motoristas. O policiamento faz autuação de trânsito, recolhimento de documentos e veículos irregulares. Houve uma apreensão no município de Paulínia, cerca de 4 mil CDs e DVDs foram apreendidos, são DVDs piratas. O sábado foi mais um dia de manifestação para os compradores de empreendimentos que tiveram as obras embargadas em Campinas. Dezenas de pessoas saíram em passeata pelas ruas da cidade para cobrar uma solução para o caso. A manifestação reuniu compradores de empreendimentos embargados em Campinas. O trânsito na rodovia Miguel Burnier ficou complicado no sentido centro. Com nariz de palhaço, faixas e um carro de som, eles distribuíram panfletos nos semáforos. O pedido era um só, uma solução para as obras embargadas na cidade. Na última quinta-feira, uma reunião foi marcada na Câmara Municipal, mas nenhum representante das construtoras apareceu. O prefeito de Campinas anunciou na noite desta sexta-feira que o jornalista Bruno Ribeiro é o novo secretário municipal de Cultura. A também jornalista Paula Ribeiro vai ocupar o cargo de diretora de Cultura. Os dois trabalhavam na rede Anhanguera de Comunicação. As sacolas plásticas estão com os dias contados em Campinas. Na Câmara Municipal foi aprovado um projeto de lei que determina que estabelecimentos comerciais utilizem sacos ou embalagens de origem sustentável e de fontes renováveis. Enquanto não é sancionado pelo prefeito, a campanha Vamos Tirar o Planeta do Sufoco, que começa na cidade a partir do dia 1º de outubro, deve conscientizar a população sobre a importância de preservar o meio ambiente. Maria Jandira não sai de casa sem as sacolas de pano. Quando vai ao supermercado, lá estão elas para carregar toda a compra. A aposentada sabe que as sacolinhas de plástico são vilãs do meio ambiente. Eu tenho 5 sacolas. Quem quer um mundo limpo, um Brasil limpo, tem que usar isso, né? Fazer isso. Mas as sacolas de plástico estão com os dias contados em Campinas. Em 1º de outubro vai ser lançada a campanha Vamos Tirar o Planeta do Sufoco, que pretende banir o uso deste tipo de sacola e conscientizar a população sobre o impacto que ela causa ao meio ambiente. Um saco plástico leva centenas de anos para se decompor. De acordo com a Associação Comercial Industrial de Campinas, cada brasileiro utiliza por mês 67 destas sacolinhas aqui de plástico, sendo que 59 delas são adquiridas nos supermercados. Vão ser distribuídos os materiais, né, de conscientização em todos os supermercados, vão ser colocados as possibilidades para que os supermercados possam ter outro tipo de embalagem, que no caso a indicação é que se use embalagem reutilizável, né, e que faça que os supermercados não tenham mais as sacolas plásticas. Isso daria um impacto bastante grande de 237 toneladas mês no lixo aqui só na cidade de Campinas. A campanha deve atingir cerca de 10 mil estabelecimentos na cidade. Nesses locais, os comerciantes devem oferecer alternativas aos consumidores, como a utilização de caixas ou de sacolas de pano, por exemplo. É uma campanha principalmente de conscientização do cidadão. É uma campanha que prevê aí uma educação para as crianças, e também essa conscientização de cada cidadão de que é importante que ele ajude a cuidar do ambiente que ele vive. Dona Antônia, mesmo tendo consciência dos impactos que as sacolinhas plásticas causam, esquece de pegar as de pano que deixa no carro. Tenho no porta-mala do carro várias sacolas de pano, só que quando eu entro no supermercado esqueço de pegar as sacolas no porta-mala. Facilita bem a vida da gente. Mas exemplos como o de Maria Jandira, aposentada do começo da reportagem, não é difícil de se ver.
Flávia também sabe da importância de colaborar com o meio ambiente. Já que a gente está tão aí no meio ambiente, para proteger o meio ambiente, é melhor todo mundo fazer sua parte e usar as caixas. E veja a seguir, quase 10 anos depois da morte do prefeito de Campinas, Antônio da Costa Santos, exposição fotográfica resgata a memória de Toninho.